E aqui estamos nós já na base lunar. Estamos deixando o transportador lunar agora e atravessando essa parte sanfonada que eu esqueci o nome para chegar no salão de recepção da base lunar. Olha o cachorrinho dormindo, nem parece tão ameaçador assim. Será que esse é todo mecânico? Os outros não eram, mas esse pareceu. O cara tá chamando ele ali, vamos cumprimentar. Com um saltinho e uma continência. Bela superfície, apesar de deserta. A gente vai entrar nessa esteira aqui como se fosse a coisa mais normal do mundo e recuperar nosso equipamento aqui mais à frente. You have to find a spacesuit and walk there on foot. Across the lunar surface. Affirmative. I believe in you, William. The spacesuits are kept by the airlock. Your best chance to reach them is first go through the crew quarters, then onwards through the laboratories. Logo aqui você deve pegar um item dourado, que é tipo uma bengala dourada, se não me engano. Aí, seguindo aqui por baixo, se você estiver jogando na timeline do Wyatt como eu tô, vai ter um upgrade de armadura dentro dessa caixa aqui. Que agora não está aí porque eu já peguei, né? A gente volta. E vai abrir. Cortar essa placa aqui na frente para poder pegar uma arma e abrir a porta da frente. A porta que dá para essa salinha. Que não seja pelo duto de, pela esteira de bagagens. É isso? Pronto. E aqui a gente já vai começar a atacar tudo. Já era a nossa identidade secreta. A gente já trocou de roupa até, né? Eu usei a arma laser contra o cara mais forte.
E deixei a arminha pra usar contra o último fraquinho que tava do grupo. Ainda vivo. Ao invés de munição, esses soldados dão bateria, vejam só. Vou recarregar essa arma aqui. Que é tipo... É tipo não. É o rifle de longa distância. Com... um tiro laser. Ele vira tipo uma metralhadora laser. A gente pega ela do primeiro soldado que a gente consegue derrubar aqui na base lunar. Todos eles carregam uma dessas armas. Agora a gente tem que andar rápido pra conseguir pegar esse cara no caminho. Antes de ele chegar muito longe. Por isso que eu até levantei uma hora e fui quase correndo atrás dele. Porque se ele chega muito longe, ele vai meio que dar de cara com um comandante. E a gente tem que surpreender o comandante também, que tá vindo agora, tá vendo? Dali. Já foi. Agora tem um outro comandante lá embaixo. E basicamente acabou o perigo aqui dessa fase. Dessa parte, quer dizer. A fase é bem grande, tem muitas coisas pra explorar e tudo mais, mas eu tô colocando o caminho direto que você pode seguir. Pra, coletando tudo. Ah, aqui tem um mapa. Se precisar. Não precisa, mas... se você quiser coletar... Oh, um soldado ali. Então. Eu tento linearizar bem o andamento da fase pra poder ficar mais interessante se assistir num vídeo. Então... É uma coisa que eu percebo é que não é legal nem mexer a câmera muito enquanto eu jogo pra poder ficar olhando o cenário, porque isso meio que dá uma falta de noção, talvez, em quem assiste do espaço que eu tô percorrendo. Talvez se eu seguir um caminho mais linear, a coisa fique melhor. Isso eu acho que é uma impressão que eu tive. Os comandantes dessa parte, eles estão em quartos que estão diagonalmente dispostos, digamos assim. O próximo quarto com o comandante é o que está numa diagonal à direita, saindo desse quarto. Eu vou pegar aqui um arquivo secreto que está bem aqui, antes de ir. E agora, eu vou pro quarto com outro comandante. Prontinho. E agora... Vamos dar um jeito nesse super soldado que tá caminhando à solta aí. O controle vibra enquanto... Quando ele tá muito perto. Tem um feedback pra você saber. Quando ele tá muito, muito perto de você. Agora ele não está. Mas logo, logo vai ficar. Ó. Pelas costas, um tiro bem mirado dessa, com essa arma... É quase certo você conseguir derrotar um super soldado com uma só. Com um só ataque. Pronto. Agora que a gente tá já quase terminando de passar pela seção dos alojamentos da tripulação, a gente vai usar um duto de comunicação. Nem sei pra que serve esse duto. Mas que vai ligar os alojamentos à parte dos laboratórios. E dos laboratórios é que a gente vai conseguir o traje espacial. A partir de lá. Ou depois dos laboratórios. Logo depois dos laboratórios. É bem rápido que a gente passa pelos laboratórios. Eu tô falando bastante de laboratórios. Nossa, fiquei meio na dúvida se tinha acertado ele ou não, direito. Aí tem mais um vindo aqui, ó. Ai, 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 ai. Quando a mira falha. E tem dois aqui, nossa.
Já me viram mesmo? Troquei de arma. Olha como esse canhão a laser é bem... Não é um canhão, é uma metralhadora laser. Um rifle de assalto a laser. Eu acho que ainda tem mais um inimigo por aqui. Ó, já apareceu. Cadê você? Pronto. Aí antes da gente deixar o laboratório, a gente vai pegar um Enigma Code aqui. Bem aqui em cima, aqueles arquivos vermelhos. E será que já saímos? Não, ainda estamos em outra sessão de laboratório. Vamos entrar em outro laboratório. Mas antes estão escaneando a gente. Ou esterilizando. Ou esterilicaneando. Sabe lá. Agora a gente vai pegar um item dourado. Se eu não me engano, uma máscara dourada. Bem aqui em cima. Depois a gente segue em frente e sobe essas escadas aqui. E assim que a gente subir essas escadas, tem a chance de encontrar já um soldado de cara pra cá. Só que agora ele não está aqui. Então a gente vai procurar. Ó, ali está. E vai ter um comandante mais à frente. Tem dois comandantes, na verdade. Um bem aqui, que vai percorrer toda essa área aí mais externa. Aqui de cima, e outro mais à frente, que tá dentro dessa... É tanto laboratório que eu nem sei, isso aqui é um sub-laboratório, dentro dessa outra parte do laboratório, ele fica rondando essa área. Para frente e para trás, ali está. Às vezes ele dá uma saidinha rápida também dessa área, você tem que perceber que ele fica por perto só. Aí aqui tem uma carta. Ou aqui, ou mais lá na frente. Aqui. Tá em uma dessas mesas. A gente pegou a carta e já parte para o túnel que conecta o laboratório. A câmara de compressão. Câmara de compreensão. Não, é câmara de compressão mesmo. Aqui tem o Enigma Code virando à direita aqui, nessa mesa. E ali a gente segue por esse outro túnel aqui. E acho que no final dele a gente vai chegar, vai encontrar a câmara de compressão, finalmente. Não é? Espero que sim. Não, já tem outro túnel. Um duto de ventilação agora. Aqui está. A gente pode seguir direto, vir aqui para a direita e pronto, pegamos o nosso traje espacial. E agora vamos andar na superfície da Lua. Veja que legal. Uma superfície sem atmosfera, com visão direta pro vazio. Oh, olha que beleza. É, meus amigos, a atmosfera é uma maldição e uma bênção. Só é uma bênção porque sem ela a gente explodiria, ferveria, congelaria e explodiria praticamente tudo ao mesmo tempo, hein? E eu não estou brincando. Mas ela também é como se fosse uma viseira, não. Um óculos colorido, tipo Restart. Que muda a cor da lente através de uma interação com a luz do sol. O que também é bonito, né? É, tudo é interessante. Mas o lado ruim disso é que a gente não consegue ver as outras coisas direito. Pelo menos não enquanto tem luz sendo emitida diretamente sobre a atmosfera, né? Que aí ela filtra a luz e joga o resultado dessa filtragem, eu acho, pra cima da gente. Ai.
Pois é, durante o dia nós vemos o céu através de um enorme filtro de Instagram. É, gente, a gente está no espaço, vamos discutir sobre coisas do espaço. Aqui você vai encontrar um item dourado em algum canto. Só você procurar bem. Tá nessa parte aqui. Meio à direita do canto. Pra quem cai do canto lá de cima. Tá aqui, nessa área que eu tô perambulando agora, ou aqui embaixo. Você dá uma olhadinha. Se eu não me engano, é um meteorito de... Um fragmento de meteorito dourado, se eu não me engano. É algo assim. Vamos nos despedir do céu. E voltar para a base lunar agora, para dentro do módulo de comando. Antes de entrar, vou recarregar aqui as armas laser. E assim que a gente passar para a parte de dentro, a gente pressiona o botão para abrir aqui. Assim que a gente passar para a parte de dentro, a gente tem que devolver o traje aqui. Tirar o traje aqui nesse canto. Pronto. E eu acho que segue agora pela direita. Minha gente, como é que esse cara faz isso com a própria pele, meu Deus? Como se estivesse tirando uma tatuagenzinha de chiclete. Agora a gente precisa encontrar a sala de guerra. A gente já tá na... no centro de comando, é isso? E na sala de guerra vai ter um computador no qual a gente vai poder encontrar o código de acesso e imprimir depois o código de acesso. Subindo essas escadas, você logo de cara pode dar de frente com esse comandante, ou ele pode estar... Nossa! Oh, ficou tipo Chaves, quando paralisa. Ele pode estar logo à frente, ou ele pode estar um pouco mais pra trás. Aí tem outro comandante fazendo ronda ali. E tem um cara razoavelmente forte mais ali à frente. Ó, oh, daqueles que a gente encontra logo que pega as armas, que eu disse até que peguei primeiro. Aí tem um super soldado atirando na gente de longe, mas a gente nem precisa se importar com ele, é só subir nesse elevador. E pronto. Que vai dar... numa seção onde a gente vai estar cercado, vai estar no centro de uma seção circular.
Então a gente vai ter que girar nesse centro com um silenciador e a pistola. E a gente vai tentar acertar os inimigos que tiverem nas extremidades desse círculo, dessa área circular. Uma hora ou outra eles vão detectar a gente, mas enquanto não detectam, a gente vai tirando o que puder. Ó, aquele já chegou a falar um pouco mais. Quase detectou e avisou os outros. Tem alguém gritando já. Vamos pra lá. Não sei, tava bem escondido, hein? Um cachorro! Eita, nós! Olha, é todo metálico mesmo, acho que esse aí não tem nada de cachorro dentro dele mais. É completamente robô. Será que os outros também não tinham? Tinham, eu lembro que tinham. Será que a minha memória me engana? Bem, aqui você vai encontrar um arquivo secreto, um Enigma Code. Em cima de um desses. Parece gerador, mas eu não sei o que é. Ou simplesmente um fornecedor de energia. Só que eles cercam essa área de cima, entende? Eles ficam margeando ela. Essa área do meio aqui. Então você tem que procurar aquele que tá com o Enigma Code. Um deles está. Depois disso, você vai. Desce para a parte mais externa e procura uma porta que tem, ó, essa luz verde, que é a porta para a sala de guerra. Tá vendo? Só você dar a volta nessa área circular que você encontra. Agora estamos no módulo de comando. A outra área era um, sei lá o quê. Ou tudo é um módulo de comando e isso é a parte central. É aí que são guardados os super soldados, vocês viram. Vou equipar essas duas armas aqui porque daqui a pouco vem uma pequena ameaça que eu quero eliminar rápido. Bem aqui, não aqui, mas nessa cadeira aqui à frente tem um Enigma Code em cima dessa mesa. E aqui tem um cofre secreto, mas você só vai poder acessar se estiver na timeline do Fergus. Então agora vamos para o computador e pegar os códigos de acesso para as armas nucleares. Printing decryption keys now. You've done it, Blaskovich. Now get your butt back to Earth, please, William. Klaus is in London. He will bring you back to Berlin once you land. Agora é a hora da fuga. Eu não posso deixar de comparar essas partes com aquelas de Resident Evil, sabe? The self-destruct system has been activated. All personnel, please evacuate immediately. Tão legal, era os momentos mais tensos que a gente reunia todos os itens do inventário. Eu não devia estar falando disso nesse jogo. Mas me lembrou. Nessas partes aqui você vai ter que alternar o uso da arma com silenciador e essa arma laser dupla. Não vai ter, na verdade é uma opção. Eu gosto de agir assim porque. Não sei.
Talvez eu goste de bancar o 007 às vezes. A gente abre isso aqui. Olha que desenho mais lindo. Nossa, acho que... Até alguém com pé faria melhor. Oh, nessa parte, tente eliminar primeiro esse inimigo mais forte, senão ele vai virar uma dor de cabeça bem grande pra você. Os fracos você pode dar até... uma petelecada com a handgun. Nessa sala, de novo, tem um inimigo forte. Sempre lembra de acabar primeiro com ele. E aí depois, troque de arma e parta para os mais fracos. Aqui do lado dessa maleta tem um item dourado, que eu não lembro mais nem qual é. E é o último item colecionável dessa fase, se eu não me engano. É, é o último. Vamos agora pra esse transportador estranho aqui, que vai nos levar de volta pra área do transportador lunar, que vai partir pra Terra. Subindo essas escadas, a gente vai encontrar dois guardas se escondendo um pouquinho, assim, no cantinho. Se você subir com tudo, eles lhe pegam de emboscada. E aqui provavelmente deve ter mais um guarda forte, ó, tá ali. Não tá dando muito. Pra acertar ele. Tentar pegar os outros. Ai, ai, ai. Vou dar esse overcharge na energia e vou atrás deles agora. Que aí eu posso sofrer um pouco de dano. Mas eles vão dar dano na minha armadura, né? É. Não sei se adianta. Nem deram dano.
Agora a gente vai ter que enfrentar dois super soldados seguidos, quase um do outro. Então, use todo o poder de fogo que você tiver disponível, tentando alguma cobertura de vez em quando. Opa. Prontinho, terminamos a fase. Transporter Nummer 4. Meine Ladung wurde vernichtet. Ich wurde von einem verdammten Terroristen angegriffen und bin gerade mit dem Leben davongekommen. Verstanden, Transporter 4. Vollständige Einsatznachbesprechung nach Ihrer Ankunft. Verdammter Mist! Wer ist im Schiff? Transporter 4. Transporter 4. Things I've seen in this life. Strange shit that turns your stomach. Turns your hair white. All right, Captain Cowboy. Roger. This is your buddy boy Klaus Kreuz in the car heading towards the London Nautica. Roger. Find your way down to the parking lot and I will pick you home. Roger. I've seen a thousand battles. The London Nautica is opening fire. I think they are shooting at you. I've seen the sun set on 5 different continents. I've seen dust rise off the surface of the moon. Both are multiple enemies. They may not be known. To see you again.